Fala galera, bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal, mostrando para vocês hoje lançamento, é o novo Fiat Fastback 2023, o SUV Coupé da marca italiana. Estou aqui na Fiat Eurobarra no Rio de Janeiro e vou deixar o contato do nosso vendedor parceiro na descrição. Essa aqui é a versão Impetus, que está saindo por R$139.990, trazendo um excelente custo-benefício. Pessoal, esse carro vem bastante equipado, porta-malas gigantesco. E para vocês terem uma ideia, a versão top de linha do Nivo sai por R$138.000. E aí, será que vale a pena esse carro ou Volkswagen Nivus? Vamos começar pela frente, trazendo um design bem esportivo com essa grade toda em black piano, logo da Fiat em cromado e aqui a bandeirinha da Itália. O conjunto óptico é praticamente o mesmo do Pulse, trazendo iluminação full LED, acabamento interno escurecido. E diferentemente do seu irmão menor, aqui, além de ficar a luz diurna, também fica a luz de seta. Vou acender para vocês daqui a pouco. Um friso numa cor contrastante, passando por toda a extensão da parte frontal. Temos sensor de estacionamento no para-choque, esse aplique esportivo bonito simulando uma entrada de ar. Mais abaixo, esta mesma coloração que temos aqui em cima, e o farol de neblina trazendo a função cornering. Assim que você vira o volante, ela acende. O ângulo de ataque desse carro legal também 20.4, afinal de contas é um SUV de acordo com a Fiat. Pessoal, a loja está um pouquinho cheia, peço compreensão aí para vocês no quesito barulho. A roda muito bonita, olha aí pessoal, aro 18, deixa eu procurar a medida do pneu para vocês, ó, 215/45, com esses raios em black piano, com cromado, ficou legal demais. Muita gente reclamou, achou que ela ficou pequena, mas galera, sinceramente, aqui ao vivo é um tamanho bem interessante. O que dá essa impressão de que a roda é pequena é esta moldura aqui, que ela ficou bem grossa, né? Ao vivo é mais bonito. Essa moldura passa também pela parte de baixo das portas e vai até lá na traseira. O retrovisor também em black piano, com repetidor de seta. Aqui embaixo trazendo uma iluminação de cortesia. Friso cromado passando por toda a extensão do vidro. Coluna B em preto fosco. Maçaneta com o botão do Kelé e chave presencial. Temos a antena estilo tubarão, o teto pintado de preto também. E olha a queda dessa carroceria, pessoal. Ficou muito bonito esse carro estilo SUV coupé. A roda traseira não traz o freio a disco, muita gente reclamou também. E temos aqui um aerofólio que lembra bastante o estilo de BMW X4. Tem um brake light transparente. E olha isso, o espetáculo. Eu gostei muito desse design, ficou bem harmonioso. Lanternas com iluminação full LED, inclusive luz de ré e luz de seta, tudo em LED. Vou acender também daqui a pouco. O logo da Fiat, câmera traseira, e o nome da versão Impetus, com motor turbo 200. Esta aqui é a versão 1.0. Nome Fastback, iluminação refletiva, aquele mesmo acabamento contrastante lá da frente, sensor de estacionamento e esse difusor bacana, legal também. O ângulo de saída 24.3 graus. E vamos ver o destaque desse carro. O botão de abertura do porta-malas fica aqui. Olha o tamanho desse porta-malas, pessoal. Simplesmente 600 litros, cabe muita coisa. Para vocês terem ideia, o SUV concorrente que chega mais próximo do Fastback é o Hyundai Creta, com 431 litros. Bacana demais, né? Você já percebe aqui o tapete que vem de série. Os bancos são bipartidos, muito espaço mesmo na lateral, inclusive com esse recuo. Você pode colocar aí algumas outras coisas. Iluminação em LED. E olha que bacana esse tampão, dando uma privacidade aí para suas bagagens. O step é o pneu de rodagem temporária, aparentemente, isso aí, ó, até 80 km por hora. Tem também ganchinhos nas extremidades e aqui em cima o plástico cobrindo praticamente toda a tampa. Agora deixa eu afastar para mostrar para vocês, ó, esse estilo coupé de abertura, muito bacana, né? Legal demais. Aqui em cima tem esses dois buracos para auxiliar no fechamento. Acho que poderia trazer aí um fechamento elétrico, até porque essa mala, essa tampa, aliás, ficou bem pesadinha. Mas tirando isso, muito bacana.
câmera traseira também, no detalhe aí pra vocês. Show, hein? Outra coisa que eu esqueci de comentar, o retrovisor, ele traz o rebatimento elétrico e a função tilt-down lá do outro lado. É aquela que, quando você dá ré, o espelho abaixa. O acabamento é mais ou menos o que a gente encontra no Fiat Pulse. Material todo rígido aqui em cima, essa faixa contrastante na maçaneta também, saída de som, porta-objetos, porta-garrafas, comandos dos vidros todos elétricos, ajuste elétrico do retrovisor e temos couro onde encostamos o braço. Não tem soleira, pedaleiras normais, os bancos forrados em couro, bem confortáveis, são bonitos também, com abas pronunciadas, essa parte central estilizada, costura branca, etiqueta do airbag, infelizmente são apenas 4, e aqui um plástico cobrindo os trilhos, ajuste de altura e profundidade. Vamos entrar para mostrar para vocês esta interna, que também praticamente é a mesma do Pulse, o volante forrado em couro, bem macio, com base achatada, detalhe imitando aço escovado, comandos do painel, atendimento de chamada e aqui do piloto automático, que não é adaptativo, juntamente com o botão Sport e o limitador de velocidade. Pedal shifts, haste de seta com comutação automática do farol e aqui limpador dos para-brisas. Lembrando que esse carro já tem sensor crepuscular e sensor de chuva também, tá? O ajuste da coluna manual, tanto altura como profundidade, certo? Fecha a porta para a gente ficar mais tranquilo. Botão de ignição, start stop, fastback em funcionamento, traz aí essa animação de boas-vindas e mais uma vez mostrando aqui, ó, que os vidros são todos um toque, beleza? Bom, galera, painel digital com essa telinha TFT de 7 polegadas, traz bastante informações. Vou mostrar para vocês aqui, ó, a tela inicial, que mostra a velocidade no modo mais minimalista, tem esse modo mais clássico com o RPM e aqui o econômetro. Colocando para baixo, percurso A, percurso B, para você criar um novo percurso, percurso desde o abastecimento e um histórico. Informações aí de status do carro, né? Ele está pedindo para você verificar o câmbio, mensagens de alerta, né? Temos aqui performance com porcentagem de potência de turbo, força G, colocando para o lado parte de assistência de direção, pressão dos pneus e dias e quilometragem que falta para você fazer a revisão. Segurança e assistência e configurações gerais de iluminação, som e para você restaurar o padrão de fábrica. Um painel bem bonito, trazendo também a temperatura e o nível do combustível. E esta central multimídia, outro destaque do Fiat Fastback, uma tela bem grande de 10 polegadas, tela inicial dividida em 3 janelas que você pode configurar da melhor maneira, só você apertar aqui esse lapizinho, aí você escolhe se quer colocar música, telefone favorito, percurso A, dados do ar-condicionado, né, os controles. Mais abaixo, o botão de mídia para você ouvir AM, FM, Bluetooth, Apple CarPlay e Android Auto sem fio, configurações de ventilação para você ligar o ar-condicionado, temperatura, zona de climatização e aqui a intensidade do vento, GPS integrado, outro ponto positivo, e olha a imagem desta multimídia, pessoal. Uma excelente tela, qualidade muito boa, navegação muito fluida. Telefone para você parear o seu smartphone, configurações do veículo, temos aqui meu perfil, tela, você pode criar vários perfis de motorista, segurança, hora, data, parte de câmera também, muita coisa. E aqui os aplicativos reunidos em uma janela só, dividido por favoritos, recentes, categorias e aqui sim todos eles, inclusive ó, hotspot Wi-Fi. É uma multimídia muito completa, para mim a melhor do mercado, e tem também uma bússola. Essa parte também é toda igual ao do Pulse, saídas de ar na mesma pegada, os comandos do ar-condicionado e aqui outras configurações de segurança, como o TC+, para você imprimir mais torque para as rodas, barulho de sensor de estacionamento, assistência de faixa, mudo para você apagar a multimídia, travamento e as funções do ar-condicionado, inclusive a automática. 2 entradas USB normal tipo C, carregador por indução de série nesta versão, o câmbio automático nesta versão é um CVT de 7 velocidades e vou tentar mostrar para vocês aqui, ó, a imagem da câmera traseira, muito nítida, galera, você consegue dar um zoom também, ó, bacana demais. E ele traz a função sequencial que você coloca para o lado e passa aí para cima ou para baixo. Manopla forrada em couro, tudo em black piano nesse console central.
trazendo freio de estacionamento eletrônico, ponto muito positivo, e a função auto hold. Show de bola, já aparece tudo aqui no painel. Console central com dois porta-copos. Isso aqui eu achei muito interessante porque você aperta aqui, ó, e você tira o porta-copos. Aí você ganha um espaço muito bom forrado aqui embaixo. Cabe bastante coisa. Você pode colocar em uma carteira, por exemplo, pode deixar escondido. A chave padrão Fiat com partida remota, acendimento da iluminação, abertura do porta-malas e das portas. O apoio de braço vai para frente e para trás. E você ganha mais um compartimento para guardar aí alguns trecos. Muito porta-trecos nesse carro. O porta-luvas bem fundo, cabe bastante coisa com iluminação. Retrovisor eletrocrômico com botão SOS. Luzes da cabine em LED. O teto todo preto, para-sol com espelho, desse lado também, PQP para todo mundo, menos para o motorista. E o acabamento é padrão Fiat, padrão Pulse, mesma coisa aqui texturizado, com essa faixa também numa cor diferente. Pessoal, o carro tá muito bacana. E outra coisa que eu gosto é isso aqui, ó. O botão Sport, quando você aperta, o painel já fica todo em vermelho. Uma identidade visual muito bonita. Todas as funções ficam com esse fundo em vermelho. Legal, né? Inclusive, o gráfico da velocidade fica numa posição inclinada, né? Bem diferente, bem bacana mesmo. E é isso, galera. Vamos dar um confere agora na parte traseira. Antes de mostrar a parte traseira, quero deixar registrado para vocês que o fechamento da porta aqui no Fastback parece ser uma coisa mais macia, mais soft. Não sei se vocês conseguem reparar no vídeo, mas ó, ele tem um fechamento aí bem mais suave do que no próprio Fiat Pulse, por exemplo. Bom, o acabamento na mesma pegada lá da frente, tudo no material rígido e aqui forração em couro. Maçaneta contrastante, botão do vidro, saída de som, porta objetos e porta garrafas. Também não tem soleira, os bancos bem confortáveis, com costuras brancas, apoio de cabeça para todo mundo, cinto de três pontos para todo mundo. Gostei disso aqui, ó. Legal, é elevado. E o entre-eixos, pessoal, é o mesmo do Fiat Pulse, tá? São 2,54 m. Apesar disso, esse carro dá uma impressão de que o espaço interno é maior do que o seu irmão menor, tá? O banco tá ajustado para mim, tem 1,70. Fico aqui de boa, tranquilo, sobra mais de 5 dedos, certo? Bom, ponto positivo também, duas saídas de ar, entrada USB. O túnel, ele é relativamente baixo, atrapalha um pouquinho uma terceira pessoa que vem sentar aqui no centro. Ficou faltando o apoio de braço aqui atrás. Não tem porta-revistas aqui, somente desse lado. Ajuste da altura do cinto, tem o PQP retrátil com esse ganchinho e iluminação para os passageiros da terceira fileira, da segunda fileira, melhor dizendo, né? E no quesito altura, vocês repararam que esse carro é um SUV coupé, então a queda aqui é bem acentuada, galera. Mas ó, eu tenho 1,70 mais uma vez e fico aqui de boa, tá? Sobra dois dedos, mas assim, 1,70 é um pouco baixo, né? Eu tô tranquilo. Essa posição do banco, ela é um pouquinho elevada, não é muito, mas ó, pra vocês terem uma ideia aí mais ou menos de como eu fico. Tô extremamente confortável aqui. E mostrando para vocês, ó, aqui a visibilidade, ela é um pouquinho complicada, né? Justamente por essa queda acentuada. Mas é um carro bem bonito, me surpreendeu bastante. Vamos ver agora motorização. Esta versão intermediária ímpetos e também a de entrada Audace do Fastback traz o motor 1.0 Turbo Flex, que rende 130 cavalos no etanol e 125 na gasolina e 20.4 kg de torque tanto para a gasolina como para o etanol. O câmbio é o CVT de 7 velocidades, fazendo 0 a 100 em 9.4 segundos. Tanto nessa versão com motor 1.0 e na versão com motor 1.3, são os conjuntos mais potentes da categoria. Olha aí, pessoal, um ponto positivo também deste carro. Fica faltando manta acústica, também não tem a haste pantográfica. E dados de consumo, vamos conferir. Na cidade, no etanol 8.1, na gasolina 11.3, na estrada, no etanol 9.7 e na gasolina 13.9 km por litro. Mais informações na descrição. E é exatamente assim que o novo Fastback fica com toda a sua iluminação acesa. Como eu falei no início do vídeo, diferentemente do Pulse, a luz de seta fica nesta barra, onde também funciona a luz diurna.
farol baixo, farol alto, tudo em LED, assim como farol de neblina. Ponto importante na questão da segurança: repetidor de seta no retrovisor e a traseira, ponto alto desse carro. Olha só, pessoal, que design harmonioso, lanternas nesse estilo esportivo, pegando bastante a lateral do modelo, bipartidas com essa assinatura em LED bem fininha, que vai aumentando aqui a grossura, luz de seta e luz de ré, tudo nesse estilo. Show demais. Agora, a luz da placa é halógena, isso eu não entendi. Bom, pessoal, parte de segurança, esse carro vem equipado com o sistema ADS, que traz frenagem autônoma de emergência, alerta de mudança de faixa, comutação automática do farol alto, sensor crepuscular e também o de chuva. E ele traz três opcionais: uma roda diferenciada, que você paga aí R$ 990, o banco em couro na cor cinza por R$ 1.290 e também o pack Connect Me, que traz aí algumas funções do carro integrada a um aplicativo, por R$ 2.850. O vídeo de hoje foi esse, um pouquinho rápido aqui mostrando na loja, é lançamento. A loja tá cheia, então peço a compreensão de vocês aí. Desculpa pelo barulho. Gostou do vídeo? Deixa o like, se inscreva e até a próxima.